Você aí mesmo, vai apertando esse like em agora. Oi, eu sou o Fabrício. Seja muito bem-vindo ao HRC Hot Race Club. E hoje, conforme vocês já viram, eu vou estar mostrando a miniatura do Simpson. A princípio, eu não tive muito interesse nela. Ah, é mesmo? É? Depois, ela ficou escassa, ficou rara, e eu vou contar como foi a sorte de ter encontrado essa miniatura aí. Gente, é só um segundinho para colocar a câmera no tripé. Gente, cadê o áudio da abertura? Cadê o áudio da abertura? O que aconteceu? Retornando, hoje vou estar mostrando essa miniatura aqui. E essa miniatura é da HW Screen Time. É uma coleção de cinema. E aqui em cima está escrito o Simpson. E a cartela é extremamente caracterizada com o... Canal Driver não é melhor que o Hot Race Club. Canal Driver não é melhor que o Hot Race Club. Esta miniatura é de 2016. E a início, eu não tinha muito interesse nela. Contudo, ao ver os colegas falando dela, pensando na questão depois da o que significava ela, né, eu vim a querer ter essa miniatura. Aí que estava o problema. Já não era tão fácil encontrar essa miniatura. Então eu procurei e não achei essa miniatura. Por várias vezes eu procurei por ela, mas não achei. E agora, no final de 2017, provavelmente ela ficou perdida lá entre outras, ficou sumida lá na loja e do nada ela apareceu. Então eu acho que ela deve ter caído no cantinho, alguma coisa assim, e fui ter a sorte de encontrá-la agora. E isso foi muito legal. Então essa é a história dessa miniatura aqui. Ela ficou perdida para mim achar ela. Porco aranha, parte porco, muita aranha. Inicialmente, existe pessoas que falam que esse carro seria um Playmobil. E esse carro não teria existido. Outras pessoas até falam que esse carro existiu e que era um Junquerola, 1986. Mas eu não sei se procede essa questão não. Mas vamos olhar os detalhes aqui. E, aliás, vamos perguntar ao proprietário do carro. Sr. Homer, realmente esse carro existiu? Vamos lá, cérebro. Me faça parecer inteligente. Me faça parecer inteligente. Me faça parecer inteligente. Diga logo o texto. Diga logo o texto. Diga logo o texto. Vamos permanecer na dúvida, né? Então, vamos olhar os detalhes aqui dele aqui. Ele, chassi metal, fundo de plástico, roda de plástico. As rodas até são bem detalhadas. Aqui a frente dele, a gente pode ver o detalhe da grade, dos faróis, achei muito interessante. A parte de dentro dele não tem muitos detalhes. Ele tem o retrovisor aqui, ele tem nessa cor rosa, até gritante. A parte de trás dele tem um adesivo da Hot Wheels, não tem os detalhamentos da lanterna. Mas eu acho que o ponto forte dessa miniatura, na minha opinião, e não sei a opinião de vocês, seria a cartela dela. E tem então outra questão que também, que muita gente fala, é que esse carro no desenho teria um amassado e que a réplica dele reproduziu esse amassadinho aqui. Eu, para falar a verdade, votei até no Drive Awards 2014 ou 2015, não me lembro bem, como a pior miniatura daquele ano. Eu, para falar a verdade, mudei muito o meu conceito dele, não porque eu acho que ele ficou mais bonito, mas é porque eu acho da importância dele no quesito de a coleção, dessas coleções de carros de cinema, essa coleção de carros de animações. Eu quero encerrar esse vídeo de hoje agradecendo mais uma vez a sua presença e perguntando a vocês o que vocês acham da miniatura, pedir para vocês deixar a sua opinião e também parece que tem mais alguém querendo falar aí no programa de hoje. Olha, vou dar a oportunidade. Valeu, gente. Até a próxima semana. Em vez de fazermos um vídeo com o idiota do carro, por que não fazemos um vídeo com os direitos dos animais? Ai, desisto.